Oi, gente! Meu nome é Poliana e sejam muito bem-vindos ao meu canal. Curtam, comentem, compartilhem com seus amigos e não se esqueçam de se inscrever, viu? Para ficarem por dentro de todas as novidades que postarei aqui no canal sobre cadernos digitais, planners e muito mais. Então, pegue seu café e bora lá! Com o auxílio da minha gambiarrinha, vou deixar a S Pen do Note 10 Plus mais confortável. Quem tem Tab fica mais tranquilo com isso, mas a gente dos Notes fica com esse palitinho aqui, dói uma mão depois com o tempo de tanto escrever, sabe? Eu vou estar abrindo o meu conteúdo aqui no Dex, não vou mostrar porque não é o foco, o foco é mais o que vou fazer aqui no Samsung Notes, mas para facilitar na divisão de telas e agilidade aqui, eu vou abrir o conteúdo no Dex e agora vou começar com o Samsung Notes para vocês. Vou mudar a cor aqui porque a minha já está pré-definida com bolinha e tal, um bege clarinho, mas hoje eu quero rosa. Vou abrir a galeria, da onde eu vou tirar as figurinhas, vou deixar em pop-up para ficar mais fácil o acesso. Minimizar, deixa aqui no cantinho, né? Preciso abrir o Samsung Notes de novo. Aqui eu vou abrir a galeria, clicar, como se fosse selecionar e arrastar para o Samsung Notes. Aí aqui todo o processo de edição. Vou selecionar uma parte das figurinhas, né? E vou recortar com um segundo corte. Vou copiar e colar para pegar outra parte da cartela de figurinhas. Para dimensionar, é só clicar e segurar. Uma coisa que poucas pessoas sabem, que Samsung Notes, ele não deixa você jogar a figura para fora da página. Então tem que ficar cortado certinho ou você mesmo tem que arrancar um pedaço da imagem, porque senão ele não deixa você fazer. Agora aqui eu vou dimensionar também. Estranho. Tá tudo muito jogado pro lado esquerdo. Vou jogar pro outro lado. Não sei se vocês sabem que quando vocês dão a volta, ele inverte. Uma diquinha aí, às vezes você não gostou da figura do jeito que ela está, dá pra inverter também. Eu gosto muito de como a minha letra fica no Samsung Notes, ela fica certinha. E ainda mais com esse auxílio dessa gambiarrinha que eu fiz aqui. Não cansa a mão, dá para escrever textos assim. Ah, eu já escrevi mais de 9 páginas direto. Lembrando que essas figurinhas, algumas dicas que eu mostro, peças, estão tudo lá no canal do Telegram. Eu vou deixar o link aqui na descrição. E tudo que eu faço no Samsung Notes, no Galaxy Note 10 Plus, também dá para fazer nos tablets, desde que o aplicativo esteja atualizado.
Vai ter uma função ou outra de encaixe diferente, mas é pouca coisa, viu, gente? O vídeo sobre a adaptação que eu fiz, essa gambiarrinha, o tutorial eu vou deixar aqui na descrição. Se vocês quiserem, é só acessar lá. É bem facinho de fazer e a caneta é baratinha. Serve para Tab A8, que é aquela caneta fina, e para todos os notes. Claro que a gente também pode usar canetas capacitivas, né? Mas você vai perder o botão da borracha e vai ter que ativar o modo dedo, ou pode comprar uma caneta de tablet. Eu já usei de um tablet de 8 anos atrás, funciona, e também você pode comprar do Tab S6 Lite, que é uma caneta bem ergonômica, bem legal. Eu indico a do Tab S6 Lite porque ela não precisa recarregar. Então ela vai ser uma S Pen com todas as funções da S Pen, não vai ter o controle. Se você comprar uma caneta que tenha controle, não vai ter aonde carregar ela. Então aquelas funções que o Note 10 Plus, o Note 9, o Note 10, o Note 20, o Note 20 Ultra tem, não vai ter nessa caneta. Independente se você comprar, por exemplo, do Tab S7 ou do S7 Plus. Aqui eu vou mover o texto, vou dar uma dimensionada, né? Ficar melhorzinho. Eu tô tentando várias vezes, gente, é porque, se vocês perceberem, ele tá selecionando o texto. Agora ele selecionou o texto e a imagem. Tem como fazer isso, pra você arrastar tudo de uma vez certinho. Mas você viu, eu tive que tentar várias vezes. Eu não sei porquê, eu não sei se é a minha caneta ou se é o tamanho da tela que dificulta um pouco. Agora eu vou fazer a mesma coisa, trabalhando com mais figurinhas. Gostei, não gostei, não sei porque que eu vou usar. Vou pegar essa parte de baixo aqui. Sem as bordinhas. Gostei mais assim.
Mudei de ideia. Não vou escrever isso à mão, não. Vou copiar o texto direto do aplicativo. Eu vou em tela dividida, procuro o aplicativo, no caso aqui é a Bíblia, escolho a referência, qual que era mesmo? Ah, tá. É Salmos. Aí. Salmos 90, do 1 ao 10. Aqui, nesse caso, né, desse aplicativo, você vai selecionando. Bem mais fácil, você só clica e segura. Nos notes, só dá para dividir duas telas. Infelizmente, no tablet dá para dividir mais três. Aí agora eu vou escolher a cor primeiro, cor, tamanho do texto. Eu gosto bem pequenininho. No teclado ele fica ali a informação. Se não ficar, é só clicar e segurar na tela, ele vai te dar a opção colar. Agora o aplicativo não é mais útil, só empurrar para lá que ele sai. Eu vou fazer uma coisa aqui para vocês perceberem que o Samsung Notes ele interpreta a imagem na mesma camada do texto. Então você vai mexer, ele vai jogar o texto para baixo. Se você quiser colocar uma informação, figuras, como se fosse um estudo de anatomia, você quer colocar ali no meio e dá. Deixe seu comentário sobre dúvidas que você teve, sobre a funcionalidade do Samsung Notes, alguma função que você não achou, tinha um outro aplicativo e por um acaso você ainda não achou no Samsung Notes. Ideias também. Podem comentar que eu respondo todos, viu? E o que eu não souber eu vou procurar. Curtam, comentem, compartilhem e não se esqueçam de se inscrever, que sempre estarei postando novidades aqui no canal. Nossa, que espação que ficou ali. Peraí. Ah, não. Vamos resolver, claro, com um laço, né? Vou acertar ali bonitinho. Mover a linha de baixo. Pronto. Agora é só continuar escrevendo.
Eu não sei se vocês sabem, mas é muito importante escrever à mão, porque você treina a memorização, entende melhor o texto e também treina o cognitivo, que deixa o seu raciocínio lógico muito mais rápido. Então, realmente, eu sou uma adepta à escrita à mão, não é só no canal e nas redes sociais, mas quem me conhece sabe que eu vivo com a SP na mão ou com alguma caneta rabiscando alguma coisa. Quem curte ficar rabiscando, sempre tá escrevendo, sempre tem uma caneta, passa por inúmeras situações como caneta explodindo no bolso, deixa aí nos comentários. Acho que nessa segunda parte eu vou dar uma ênfase maior, vou usar uma figurinha de fundo para concluir o raciocínio. Deixa eu ver aqui, ampliar melhor, né? Porque fica esses fantasminhas, não dá pra entender nada. Isso aqui acho que tá legal. É só arrastar, dimensionar. Dá uma esticadinha, dá uma deformadinha, mas fica legal. Eu gostei, tá ficando muito fofinho. E as partes mais importantes estão em destaque também. Referência, o texto digitado, curti. Passando para lembrar que todo esse conteúdo estará disponível lá no canal do Telegram. Se vocês tiverem alguma ideia, dica, quiserem postar também alguma coisa lá, esse canal tem um grupo em que a gente pode conversar também. E vocês podem mostrar como que tá ficando, tirar alguma dúvida mais detalhada. Sejam muito bem-vindos ao meu canal do Telegram também.
Me sigam também nas minhas redes sociais, lá no Instagram. O link está aí na descrição, só vocês acessarem. Lá eu posto os desenhos que eu faço com Infinity Paint, com Sketchbook e outros. Se quiserem fazer uma encomenda também, só me chamar lá no direct. Bom, agora estamos chegando aqui no finalzinho da parte da cópia. E depois vou para o finalmente, onde eu ponho mais detalhes, né? Se eu não colocar mais detalhes, não sou eu. Uma coisa que não tinha e eu comentei no vídeo anterior era controle de opacidade do marca-texto. Agora tem. Nessa última atualização apareceu. Só vou dar aqui mais uma direcionadinha. Aí eu já mostro pra vocês. Dá uma olhadinha o que eu vou fazer. Olha lá, tá vendo? Sempre seleciona tudo. Nem sempre. Eu não sei se eu que não seleciono. Muito estranho. Então eu vou fazer aquele sombreado que eu sempre faço. Duplicando a escrita. Tentando alterar estilo. Está aqui, será que essa espessura dá? Pega aquela corzinha ali do canto? Não, mais grossa. Agora tem que selecionar, jogar para trás, né? Pronto, uma sombrinha legal. Agora eu vou mostrar para vocês aquela questão, né? Do marca-texto. Que foi atualizado esses tempos, que eu achei super interessante. Olha aqui, dá pra pôr o máximo. E não aparecia o branco nessa folha. É, não fica branco, mas ficou melhor. Além do... Aí ficou muito legal, porque além do tamanho, você vai controlando a opacidade sem precisar mudar a cor da sua caneta. O marca-texto branco, ele sobrepõe o resto, viu, gente? Ficou muito interessante, parece que eu passei uma borracha. Mas não, você vê que ficou mais claro do que a página. Dá pra dar uma corrigidinha, né? Como ele tá no máximo, ele não tem mais o que somar. Bom, gostei. Não precisa fazer meus devocionais tudo texto corrido. Assim, com a figurinha ficou mais bonitinho. Espero que tenham gostado. Eu gamei. Bom, até a próxima, meus queridos.